estamos iniciando mais um vlog aqui no canal e eu tô com vergonha porque tá maior silêncio aqui. Ali minha mãe, ali a Carol. Gente, eu não sei ao certo como vai ser esse vlog, o que eu vou fazer direito. Quer dizer, eu sei, mas algumas coisas talvez ainda estão por vir, né? Eu resolvi ligar a câmera e gravar esse vlog pra vocês. E agora a gente tá na fábrica da Sala Online aqui em Jandira. A gente vai gravar uma live. Toda quinta-feira tem live na página da Tô de Caixa. E aí agora convidaram eu e a Carol. A gente vai fazer lives diferentes, né, Ká? Mas um dia vai ter gente. Um dia vai ter gente junto. Olha só como seu cabelo tá azul. Bem tá azul. Tá capitão. E olha como o batom tá laranja. Tá bem laranja. Nossa, que contraste bonito. Vamos tirar uma foto? Acabamos de almoçar e olha quem almoçou comigo. Essa é maravilhosa. Eu falei tão. Olha quem fala de maravilhosidade, né? Ai, gente, que maravilhosa. Gente, como a Nali já come? Não sei pra onde é que vai tanta comida. Juro. Verdade, verdade. Terminou a live dela. Terminei meu programa ao vivo. Agora eu vou fazer o meu programa ao vivo. Gente, vou tentar filmar ali um pouquinho o cenário pra vocês. Olha lá, peraí. Gente, eu e a Paty terminamos nossa live. Foi sucesso, né? Pô, menina, essa menina é demais, gente. Ela que é, gente, arrasou. Tô apaixonada, agora vou fazer várias coisas que ela disse. Não, e eu também, foi engraçado que a gente ficou trocando dica, né? Ela me contando as coisas, eu pegando as dicas dela, ela pegando minhas dicas e foi maravilhoso. Ai, adorei. Gente, olha que fofo o estúdio aqui da Sala Online. Olha essas almofadas. Muito produto. Quem aí queria uma caixa dessa? Me conta aqui nos comentários. O que você tá passando aí, Ká? Água de coco. Sei que eu tô blogueirinha, né? De coco. Recebidos. Recebidos. Meninas. Meu primeiro recebido. Segue meu Instagram, meninas. Oi? Segue meu Instagram, meninas. Segue meu Instagram. Falando que é lindo e eu tô aqui filmando. Aqui é lindo, né, gente? Faz a pose aí. Agora partiu experimentar. Gente, olha a minha mãe toda blogueirinha. Gente, nós viemos aqui no shopping, né, Ká? Com certeza. Gente, a cara já tá de acabada, né? A maquiagem já saiu tudo. Mostra sua sobrancelha. Olha minha sobrancelha. Despertando. Olha isso. Não, minha cara, meus poros já tá tudo regaçado. Vários poros. E vários pulpos também na cabecinha, né? Aqui, cacheada, faz isso aqui no final do dia. Cacheada, faz isso aqui no final. Gente, minha mãe é muito fácil de influenciar. Ela experimentou uma roupa, falou que gostou. Agora os atendentes da loja tá tudo montado em cima dela, socando roupa em cima dela. E agora ela não sai daqui, gente. Eu e a Carol tá no desespero. Gente do céu, mãe, chega. E eu quero ver quantas peças ela vai levar. Não é? Uma no máximo, é sempre assim. Oi, gente, tem que falar baixinho, porque a Carol tá dormindo. Chegamos aqui no quarto do hotel e agora vamos descansar. Bom dia, gente! Já acordamos, já tomamos café por aqui. Bom dia, gente. Bom dia! E aí, agora eu tô fazendo uma foto de... o quê? É lógico, porque se eu estou viajando, vai ter detalhes. Coloquei aqui algumas coisinhas, daí eu tô tirando a foto do celular da Ká. Você também vai fazer? Catando as coisas pra fazer detalhes. Tá lindo. Tá lindo. Confiram mais nos nossos Instagrams. A gente tá indo fazer uma foto espontânea da Ana Lídia e ela tá arrumando tudo. Então não tá espontânea. Desculpa, gente, mas aqui é desse jeito. Todo mundo no brincão aqui, ó. Nos preparamos porque a gente vai no shopping almoçar agora, né, menina? Dá close no shopping. E tira fotos? Claro. Mostra a sua blusa de gatocórnio. Olha, gente, meu gatocórnio. Que minha colega de café me deu. Ah, é, as duas viciadinhas em café aqui. Ah, eu tô com ciúme, vamos sair. Ah, eu tô com ciúme, gente. Ká, você tá toda azul. Eu tô azul. Bolsa azul. Tudo azul. Tudo azul. Vou casar de azul. Gente, como hoje é feriado, o trânsito tá muito paradão. Olha só. Chega rapidinho. Quase não tem carro. Aqui no bar. Comercial do álcool gel. Faz o comercial de álcool gel. Álcool gel. Você vai almoçar. Com as mãos. Higienize suas mãos. Gente, acabei de experimentar algumas coisas e eu tenho mania de tirar foto. Mas olha essa blusa. Eu amei ela.
Essa blusinha aqui eu gostei, mas eu não sei se eu vou levar, não sei se vai compensar. Essa saia, eu tô apaixonada por ela. E ela é só R$29. Amei. Chegamos do shopping e aí a gente tomou um susto aqui, né, Ká? Porque o quarto tava uma zona e agora tá arrumadinho, gente, olha aqui. E o mais louco foi porque a pessoa que veio aqui arrumar, arrumou tudo da Carol, gente. Tava uma bagunça aqui assim. E aí a pessoa veio aqui, gente, ó, dobrou, também dobrou assim. Ficou bem details, né? Ela fez details. Tô assistindo uma finalização ao vivo aqui, gente. Morro de inveja, tá? Ela usa o ativador da linha SOS, da nova, da linha SOS não, da nova linha de coco vegana, da Todd Cash. De cabeça pra baixo, já tem aqui no canal da Annalise. É, tem aqui no meu canal, gente, essa finalização que ela tá fazendo aqui, ó, de cabeça pra baixo. Olhem onde estamos de novo. No shopping. O shopping é porque o shopping é aqui pertinho, agora a gente só fica aqui, né, mãe? Ah, é bom demais. Bom demais. É, mas é porque a gente veio jantar, a gente aproveitou pra andar aqui e a Carol foi fazer jantar uns compromissos. Jantar onde? No Outback. Oh. Minha mãe nunca foi, gente. Aí a gente vai lá e a gente tá ansiosa. Né? Nossa, demais. E a Carol foi fazer uns compromissos dela. Gente, olha o tanto de carro. Shopping tá lotado, né, mãe? Lotado. Quaiate, gente. Quaiate. Mas tá tão vazio. É, tá? Deve ser caro. É. Ou não deve ser bom também. É. Gente, estamos chateados porque tava muito cheio lá no Outback. Gente, vocês viram o tanto de carro? O shopping tá lotado. Lá tem gente do lado de fora. Não, tá muito cheio, não, né, mãe? Não foi dessa vez. Não foi dessa vez. Fica pra próxima, né? Nem queria. Ela nem queria, gente. A gente nem tava com vontade, assim. Espontâneo. Bem natural, né? Olhando pra frente, senão vai trombar e cair. Ah, é, eu nem falei. É que a gente resolveu vir pra outro lugar, né, mãe? A gente tá aqui decidindo. É que é lindo. Muito massa. Os bancos são lindos, ó. É o The Fifth. Não sei se é assim que fala. Meu suco chegou de melancia, olha que lindo, gente. Você só na coquinha, né, mãe? Delícia, gente do céu. Nham, nham, nham. Dá meu pratinho, vamos lá. Bom dia, gente! Eu sempre filmo vocês, né? Bom Tem dia. Que filmar, bom dia. Bom dia. Bom dia. Gente, hoje é sábado, são 7 e pouco da manhã agora. Eu já tomei café, acordei meio cedo, por sinal, mas nem vou falar por causa de quem. Brincadeira. Aí agora acho que eu já vou começar a me arrumar, ou vou esperar um pouco, não sei. Porque hoje é dia de Hair Brasil, eu vou ficar lá de 12h, mais ou menos 16h. E eu vou mostrar tudo pra vocês, vamos lá. Gente, terminei a maquiagem. Não passei o batom ainda, porque provavelmente vou comer alguma coisa, né, antes de sair. Mas eu vou arrumar o cabelo agora. Ele está de day after, como vocês podem ver. Mas vai dar tudo certo. Decidiu almoçar antes de ir, porque já são 11 horas, né? 11h05. E aí, olha aqui, gente, o estilo da pessoa pra almoçar. Eu coloquei a toalha aqui, amarrei, tô enforcada. Vamos papar. Mas eu estou com vergonha porque tem pessoas atrás de mim. Você acha que deu meu esse aqui? Encerra o vlog aí, mãe.
pensando. E aí, gente, tudo concluído, viagem pronta, terminada, estamos no aeroporto, já vamos embora. Não, mas você tem que encerrar agora, se você gostou. Gostei aí. Demais, valeu. Se você gostou, clique em gostei. Se você gostou, clique em gostei. Clique em gostei. Compartilha com os amigos, vai lá. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Ativa o sininho. Ativa o sininho. E não esquece, clique em gostei. O que vocês acham de mais isso com a minha mãe? Pra ficar rindo de mim, né? Claro. Beijo. Tchau. Obrigada por tudo.